Hoje temos connosco nesta centésima edição do Jornal de Ténis Coach Events, Pedro Couto, o criador deste programa que tem retratado alguns dos principais nomes do ténis português, do passado, do presente e do futuro. Pedro, obrigado por aceitares conceder esta entrevista e fazeres um balanço do que tem sido o programa até agora. Como é que surgiu esta ideia de criar o Jornal do Ténis? Olá, Bia, boa tarde. Obrigado. Surgiu de uma forma natural. Eu achei que faltava isto no ténis português, um momento em que se pudesse retratar todos aqueles que de alguma forma marcaram um momento, uma forma positiva, um momento no ténis português. E por isso lembrei-me de criar este Jornal do Ténis, que ao fim e ao cabo são entrevistas que são feitas presencialmente com algumas das pessoas que fizeram alguma coisa por esta modalidade no nosso país. A tua ligação ao ténis, quando é que começou? Começou há muitos anos já, eu vou fazer 48, se Deus quiser, em abril. Tinha 6 anos quando comecei a jogar no Boa Vista. O meu primeiro professor foi o professor Francisco Coelho. Do Boa Vista depois passei para o Vigorosa, onde fui muito feliz. Foi talvez dos sítios onde eu me senti mais acarinhado e onde as coisas correram melhor. Eu lembro do meu pai me deixar às 8 da manhã no Vigorosa e me buscar às 8 da noite. Portanto, passávamos o dia no ténis, o que era muito natural nos anos 80. Portanto, a minha ligação ao ténis já começou há muitos, muitos anos. Mas também estiveste ligado a mais desportos ou ficaste pelo ténis? Não, não, tive ligado a mais desportos. Eu comecei. Eu jogava ténis, mas ao mesmo tempo, ainda por cima era no Boa Vista, que é o meu clube de coração, e havia os treinos no campo de futebol. E então eu jogava ténis, na altura era um dos melhores jogadores da minha idade, o sub-10, com o professor Francisco Coelho, tinha o Vasco Gonçalves, que era o outro jogador assim de topo. Os treinos do Boa Vista estavam a decorrer no campo de futebol, então eu também gostava muito e às vezes ia jogar. Tanto é que depois comecei a jogar futebol, joguei federado no Boa Vista, e joguei handball também muitos anos, handball de 7, no Boa Vista, no Santana. Portanto, estive ligado a mais modalidades. E o jornalismo? Também foi desde cedo que começou essa paixão? Foi, o jornalismo começou muito cedo. Eu tinha 15 anos quando fui convidado por um amigo para fazer um programa, o Rui Guimarães, que é jornalista do Jornal do Jogo, para fazer um programa infantil ao domingo de manhã no, na Rádio Lidador da Maia. Depois da Rádio Lidador da Maia as coisas foram avançando, eu fui para a Rádio Placar. Fui convidado para a Rádio Placar, depois da Rádio Placar para a Rádio Press, que é hoje a TSF. Entretanto, também apareceu a imprensa, estive no Jornal Notícias muitos anos, como colaborador já na parte do desporto do ténis, e fiz alguns trabalhos na televisão, estive em mais rádios, mas portanto, o jornalismo já começou também há muitos anos. E como é que tem sido o programa desde a primeira edição com o Sr. Vieira? Tem sido muito interessante, essa edição do que o Sr. Vieira foi o primeiro programa e um programa com alguém do ténis que marcou muitas gerações, ainda marca, é das pessoas que mais percebe de encordoações e de raquetes. Está na cidade do Porto, mas tem clientes em todo o país. Vem desde Melgaço até lá em Baixa Vidrada de Santo António. E depois tenho tido programas com pessoas que vão desde os treinadores, a jogadores, pais, dirigentes. Portanto, todos aqueles que de alguma forma fizeram alguma coisa pelo ténis português, eu gosto de os retratar. Quanto aos convidados, consideras que são parecidos ou há sempre coisas novas? Há sempre coisas novas. Há um denominador comum que é o ténis, mas depois os percursos são diferentes. Depois descobrimos situações completamente inéditas, quer das profissões ligadas às pessoas, quer de vivências que tiveram em torneios, nas suas vidas pessoais, episódios marcantes. Portanto, é sempre diferente. O que procuras cada vez que preparas um programa? Olha, procuro sempre reunir o máximo de informação possível dessa pessoa, desse convidado, para que quando vou fazer a entrevista presencial, escolha um local que seja aprazível para a pessoa, que seja relacionado à partida com o ténis ou com esse convidado ou convidada, mas tento reunir o máximo de informação possível para que possa estar munido desse rol de perguntas, e que a entrevista corra da melhor maneira. Como identificas um potencial convidado para o Jornal do Ténis? Essencialmente não há assim grandes coisas. É muito importante que tenha feito alguma coisa positiva pelo ténis português. Não é uma questão de idade, mas logicamente as pessoas que já nasceram há mais anos têm mais probabilidades de terem feito mais pelo ténis.
Mas também já entrevistei pessoas novas. Ainda outro dia entrevistei a Mafalda Guedes, que tem, apesar de 16 anos, já tem 16 títulos de campeã nacional e, portanto, o que conta é que tenha feito alguma coisa positiva do ténis. Achas que as pessoas estão a gostar destes programas? Qual é o feedback que tens recebido? É um feedback bastante bom. Toda a gente me tem dito que assiste ao programa. Eu tenho visto pelas estatísticas que tem aumentado exponencialmente cada semana. E, portanto, isso agrada-me pelo facto de poder estar a contribuir para o desporto que mais amo e para o desporto do ténis, para o ténis português. Para além do canal do YouTube, onde é que podem ser vistos os programas? O programa é carregado no canal do YouTube, depois é também partilhado no Facebook oficial da Coach Events, em 10 grupos de ténis também no Facebook, no Instagram, no LinkedIn, no Twitter e depois por e-mail marketing para mais de 600 pessoas, portanto é bastante visto. Portanto, com esta visibilidade, começas a ter algumas marcas a querer associar-se ao programa, certo? Sim, não tantas quanto desejaria, certamente, mas já tenho algumas. Tenho que dizer que a primeira marca que se associou e que patrocinou uma edição foi o Nuno Pissarra, de Castelo Branco, com a Adelante Sports. Tenho que lhe agradecer. Depois, a seguir a essa, apareceram outras. A Soalheiro, que tem do Luís Cerdeira, que tem acompanhado também algumas edições. Air Cortes, do André, ou seja, há algumas marcas que têm estado presentes em algumas edições, para além da Mag Design, que é parceira da Coach Events, os Hotéis Costa de Prata, que também já fizeram, enfim, uma série de marcas que têm apoiado, espero que muitas mais apareçam. Estamos no programa número 100. O que esperas a partir daqui? Tens ainda muitos convidados? Tenho muitos. A pandemia veio atrasar um bocadinho o programa, em termos de entrevistas mais para o sul do país. Tenho mais de 50, seguramente, para fazer em Lisboa e sul, com pessoas que marcaram épocas do ténis nacional. Lembro-me dos quatro mosqueteiros, o João Cunha Silva, o Emanuel Couto, Bernardo Mota e também o Nuno Marques, não está em Portugal agora, mas também é certamente um convidado a ter em conta. Um João Lagos, um Sotero Rebelo, o Marco Soruca, a Tânia Couto, o professor Valério Couto, Pedro Bivar, enfim, há uma série de pessoas que marcaram gerações e que são certamente motivos de serem entrevistados neste Jornal do Ténis. Que mensagem queres deixar a todos aqueles que participaram neste Jornal do Ténis? Quero deixar uma mensagem de agradecimento, dizer que foi um prazer para mim muito grande tê-los nestes primeiros 100 programas, todos sem exceção, que é muito bom poder partilhar alguns momentos que eles viveram e deixá-lo a todos aqueles que gostam de ténis em Portugal. E aos patrocinadores que estiveram contigo? Agradecer também o facto de acreditarem neste projeto, esperar que outros venham a partir de agora e que seja importante não só para eles, mas também para o Jornal do Ténis. É uma relação win-win, todos temos que ganhar. Papá, conseguias viver sem o ténis? Olha, filha, eu acho que ia ser difícil, mas mais importante para mim é viver com vocês, contigo, com a Mana, contigo Margarida, com a Mana Bia, com o Diogo, com o Afonso e com a mãe. Isso para mim é mais importante do que o ténis, mas o ténis faz muita falta. Obrigada. Pedro, muito obrigada e parabéns pelo que tens feito pelo ténis português e que consigas reunir os apoios para melhorar ainda mais este programa. Muito obrigado. Obrigado eu, Bia.